Fala galera, o programa do Território Tupiniquim hoje é especial aqui na nova casa da TF Team com Fábio Cardoso, Fabão, líder da TF Team e presidente do Champions Fight. Confere aí. Hoje o Território Tupiniquim está aqui na nova casa da TF Team e comigo o líder da TF Team e presidente do Champions Fight TF Team, Fabão Cardoso. Fabão, primeiro, obrigado por receber o Território mais uma vez na sua casa e nada melhor que inaugurar uma academia nova com um grande evento como foi a 10ª edição do Champions Fight, que teve até disputa de cinturão. Rafa, eu que agradeço por você mais uma vez estar aqui, está sempre engrandecendo a nossa equipe, sempre nos apoiando aí no Champions Fight, e com certeza inaugurar a nova casa com o Champions foi uma maravilha, é um sonho também realizado, e até pelo sucesso que foi, defesa de cinturão, hoje temos um novo campeão aí que é o Alan, e agora é trabalhar para cada dia o nosso evento possa estar crescendo ainda mais. Né? Fabão, antes a gente falar um pouquinho da TF Team, 10ª edição, como você acabou de falar, Alan foi o novo campeão. Nas redes sociais está todo mundo falando que o Deberson merece a revanche. A gente vai ter essa revanche ou o Alan vai ter um novo adversário? Então, Rafa, ainda não estou dando um descanso aí para a galera, não entrei com esse detalhe com os treinadores, mas com certeza, Deberson, o Príncipe é um atleta muito duro, um atleta merecedor de uma nova revanche, de um tiratema aí, e com certeza, se for de acordo com as duas equipes, a gente vai colocar os dois aí de novo, até porque foi uma grande luta. Né? Agora, falando de cinturão, a gente pode ter mais disputa em outras categorias nas próximas edições, ou vai manter só a 66 ainda? Rafa, creio que sim. Hoje aí nós temos atleta até da própria TF Team que estão se destacando, tá? São campeões do Jungle Fight, campeão do Federação Fight, campeão do Champions, e aí eu quero estar também prestigiando a minha equipe, tentando buscar um cinturão do nosso próprio evento com os nossos atletas. Então, provavelmente eu devo abrir categoria 5-7, é uma categoria que já está em vista para o próximo cinturão. Fabão, a TF Team está cada dia crescendo mais. Nessa edição a gente teve o Mudinho, que continua invicto, fez uma luta muito boa, conseguiu sair de uma chave de pé que estava bem encaixada, o Israel venceu. Ainda teve estreia de amadores, atletas que a gente não conhecia, né? Sim, graças a Deus, Rafa, a TF Team vem crescendo muito nessa área do MMA, uma área que eu estou focando muito. Tivemos o Mudinho aí com a sua terceira vitória no profissional, e quando a gente fala, né, quando você falou, sair de uma chave, poxa, eu acho que toda equipe treina, se prepara para sair de qualquer situação da luta. Então, nada mais do que ter executado o que a gente treina todo dia, o que a gente faz todo dia. Israel, a gente montou uma estratégia, deu tudo certo também. Tivemos o João Vitor, um garoto aí com 4 meses de treino, estreando aí, muito dedicado, com vitória. Tivemos uma estreia também do Daniel, 16 anos apenas, e eu fiz uma luta top, bacana. Então, acho assim, falar de luta no Champions, eu acho que o card foi bacana e todas as lutas tiveram aí os seus momentos aí de glória, né? Agora, Fabão, além desses atletas que a gente falou, a gente não pode deixar de comentar das crianças, que foi um show de luta. Como eu falei no programa Território Tupiniquim, os meninos fizeram, assim, lutaram melhor que muita gente aí profissional. Pô, Rafa, a criança, cara, eu nem tiro do evento isso, porque criança é só de vê-las ali em cima é emocionante. E com certeza, eu acho que dificilmente a gente vai ter lutas de adulto aí igual a gente teve da criançada. A criançada tá num ritmo pegado e gostando, e a cada dia se motivando mais aí dentro do ringue ou do octógono, que seja. Olha, Fabão, a gente falou de alguns atletas que lutaram o Champions, tem muito atleta da TF Team, já lutou Federação Fight, Jungle Fight, que não estava nessa edição, Gisele, Kenia, o que tá vindo pra TF Team? Então, falar da Kenia, que é uma campeã que a gente tem dentro da nossa equipe, tem aí 5 lutas, 4 nocaute, é uma garota que está passando por uma fase um pouco difícil, vida pessoal, mas eu creio que em breve vocês vão estar tendo notícia dela e o retorno dela aí, ainda pode ser ainda melhor do que ela fazia, e está tudo na mão de Deus, o que está reservado tanto para a gente quanto para ela, é ele que vai decidir e vai encaminhar tudo certinho. Gisele,
voltou com tudo, né? Lutou o GP no Federação, foi no All Fight. Agora ela vai lutar contra a Natália em Montes Claros, no Patão Fight, dia 8 de junho. Já estreando no profissional, pegando uma menina dura. Mas Gisele é guerreira. Quem acompanhou a carreira dela sabe que ela vai pra cima e com certeza vai ter uma boa luta lá no evento. É a luta principal do evento. E a galera que tem lutado aí nos outros eventos, como Federação, o Django, pô, tá toda se mantendo treinando, a equipe tá crescendo. E à medida que a gente vai encaixando, que nem sempre a gente consegue encaixar nos eventos, né, Rafa? À medida que a gente vai encaixando os atletas, vai mostrando pra galera aí o potencial que a TF Team hoje tem dentro de Belo Horizonte. Eu acho que hoje eu me considero uma das melhores equipes dentro de Minas Gerais. Não desmerecendo nenhuma equipe, mas o nosso trabalho está sendo bem feito. É, Fabão, hoje a TF Team é uma das maiores equipes de BH, eu acompanho seu trabalho há muito tempo. Esses atletas que a gente está vendo hoje lutando no profissional, você fez um trabalho todos com eles antes, no amador, para eles pegarem experiência para assim chegar no profissional. Agora, você comentou da Gisele, ela tem uma luta duríssima contra a Natália, é uma atleta muito experiente, é a campeã do evento, mas é uma luta que a Gisele não tem nada a perder. Vai ser a estreia dela no profissional, então se ela ganha, vai ser ótimo que ela vai ganhar de uma grande atleta. Se ela perder, ela perdeu de uma grande atleta, então vai ser uma luta muito importante para ela. Sim, Rafa, o que eu busco hoje é isso. Eu nunca, você fala com meus atletas aqui, eu não vou casar luta fácil para vocês, porque lá fora, em eventos maiores, vocês não vão ter luta fácil. Então, falei com a Gisele, a gente conversou, a gente sentou, ela falou, não, vou lutar. Eu tenho certeza que independente de derrota ou de vitória, vai ser uma grande luta, vai ser uma luta, eu acho que uma das melhores do evento, com certeza, vai ser a luta da Gisele. Por mais experiência que a Natália tem, a Gisele vem de um foco bacana, treinando todo dia, ela é uma menina que não descansa, toda hora que você olha ela está treinando. Falar de experiência no profissional, ela ainda não tem, mas ela tem uma experiência boa já no amador, porque a gente trabalhou isso antes. Nós fizemos um trabalho bacana com todos os nossos atletas no amador, para quando chegasse no profissional, aparecer esse resultado que a gente está tendo agora, graças a Deus. Vai ser uma grande luta, pode ter certeza que quem for assistir não vai perder não. Gisele vai ir e está na mão de Deus. O resultado eu sempre coloco na mão de Deus, mas essa eu acho que a gente traz e esse cinturão vai vir para o TFT. Agora, Fabão, falamos da Quênia, Gisele, Israel, Mudinho. Quando que o Fabão vai lutar novamente? Ô, Rafa, 43 anos, muito, minha mãe, a galera me pede para parar, mas eu vivo isso, Rafa. Eu vivo o que eu faço, o que eu ensino com meus atletas, eu ainda quero lutar. Então, aproveitando toda a audiência que o território tem, que você, Rafa, tem, eu gostaria muito de lutar com o Branco, me dar a revanche. Foi uma luta que o resultado foi contestado e eu fui provado, 3 golpes legal. Então eu gostaria muito de uma revanche com ele. Não tenho nada contra o Branco, é uma pessoa excelente, é um cara que está dentro da arte marcial há muitos anos também, como eu, mas eu gostaria muito que ele me desse a revanche. Se eu não conseguir a revanche com ele, com certeza eu quero fechar aí com mais 2 lutas ainda na minha carreira. Muito bom, tá aí lançado o desafio para a Federação Fight e para o Cristiano Branco. Vamos ver se a gente vai ter essa revanche ou não no Federação Fight ou em outro evento. Agora, Fabão, você me contou aqui antes de a gente começar a entrevista que você está com um projeto novo para as meninas aqui da TF Team. Sim, não só da TF Team, mas da nossa região. Hoje a TF Team se encontra na região do Bairro Mineirão, Independência, Vale do Jatobá, região do Barreiro em geral. A TF Team está abrindo bolsa de 100% para atleta feminina que queira seguir carreira do MMA. Hoje a gente tem uma estrutura, né, muito top, graças a Deus. Deus tem permitido que a gente avance nisso aí. A gente já tem parceria com suplementos, né, eu tenho batalhado muito atrás para conseguir ajudar. E a gente vai lançar esse projeto aí, quero montar uma equipe feminina aqui de MMA. Já pedindo aí para a galera também que apoie mais o MMA em geral. Em Minas Gerais está precisando de apoio. E aqui na região a gente está conseguindo alguns apoios. E eu tenho certeza que esse projeto vai dar muito certo. Então já fica aí, garotas, mulheres, todos que querem aí treinar para seguir carreira, a TF Team está abrindo bolsa de 100% para montar uma equipe. Fabão, você falou desse projeto com as meninas, né? Quem quiser vir conhecer o seu trabalho, participar da equipe, o que deve fazer? Então, Rafa, o primeiro contato é no meu WhatsApp,
que vai estar aqui embaixo. É, e depois a gente vai combinar pelo WhatsApp mesmo uma visita delas na academia, até para a gente estar fazendo uma seleção, né? Ver se tem o bom, se aprende rápido. A gente tem que fazer todo um processo de como é que eu posso dizer, de inicialização aí dentro da arte marcial, para a gente ver também se a garota vai ter o dom aí, ou quer mesmo realmente seguir essa carreira. Tá? Que não é qualquer um que quer ficar com o seu bom. Então a gente tem que fazer. Não adianta só querer também. Né? Não adianta só querer também. Tem que ter um padrão. Então, pelo WhatsApp, faz o primeiro contato, eu vou marcar a entrevista, vou marcar para vir na academia, tá fazendo essa entrevista e a gente começar todo o processo. Agora, Fabão, para a gente fechar a entrevista, Champions Fight TF Team 11. Tem data? Você já está trabalhando para essa próxima edição? O que você pode contar para a gente? Rafa, data ainda não. Até porque, graças a Deus, hoje a gente tem aí grandes eventos, né? A gente vai ter o Federação Fight agora dia 15 de junho. Tá, vai ter o evento em Montes Claros, então data ainda está meio indefinido. Mas já estou batalhando atrás de melhorar e ainda engrandecer mais ainda o evento para que os atletas que venham lutar o Champions Fight tenham uma comodidade, tenham um espaço ainda mais top, entendeu? Então o trabalho não para. O Champions acaba, mas o trabalho continua ainda mais forte, entendeu? E em breve, com certeza, a gente já vai soltar aí a próxima data. Aproveitar, Rafa, eu quero agradecer ao território. Agradecer a você que está comigo aí desde a segunda edição, tem assim, sido essencial para o Champions Fight. Agradecer a Federação Mineira, que vem contribuindo muito também com o esporte, não só com o Champions, mas com o esporte. Agradecer ao presidente Ricardo, que tem me dado muita força. A arbitragem, que compareceu aí ao evento, o evento foi, né, foi chancelado pela Federação. E agradecer a todos os meus apoiadores, né, Fone Knight, Bruno Carr. Queria agradecer aí principalmente a minha família, que esteve aqui comigo e prestou aí todo o meu apoio, a minha equipe também. Agradecer a TF Team, que tem sido o meu braço direito aí nessa caminhada. Fabão, eu que agradeço a confiança de sempre desde da segunda edição do Champions Fight. Chegamos na décima, a décima primeira está por vir. Ainda tem muita edição ainda do Champions Fight. Muito obrigado por sempre abrir as portas para o território. Obrigado, Rafael, que como disse antes, eu tenho a agradecer. O território é essencial em qualquer evento, não só no Champions Fight. A divulgação que você faz, o trabalho que você faz é maravilhoso e tenho agradecido muito o evento. E como eu tenho trago aí na minha vida toda, nunca foi sorte, sempre foi Deus. Falou tudo, Fabão. Galera, não deixem de se inscrever no canal do Território Tupiniquim. Dê um like no vídeo. Siga também a gente nas redes sociais, no Instagram, território.tupiniquim, e no Facebook, Território Tupiniquim. Um abraço e até a próxima.